Olá meus amigos, estamos aqui no rio de novo para fazer outra pescaria. Beleza, o rio tá logo ali, ó. O rio tá ali, ó. Viemos fazer outra pescaria aqui hoje. Pessoal, tá escurecendo e hoje o assado vai ser diferente. Vou mostrar pra vocês, a vara tá armada, ó. Já estão armadas as varas. Olha o assado que vai ser hoje, ó. Olha isso, ó. Um pão fresquinho, uma linguiça mista e os espetos ali dentro do rio, ó. Olhando para depois não queimar, encharcando, beleza? É isso aí, tá escurecendo, já já nós vamos pescar umas traíras aqui. E é isso aí. E assar umas linguiças aqui para nós comer. Estamos aqui, já tá escurinho um pouco, ó. Nós armamos as varas aí, ó. Sentamos aqui para descansar. Pessoal, quando vim pescar aqui, muito cuidado. Um amigo meu foi entrar ali, ó, para abrir uns buracos, pescar traíra aí, ó. Eu vou falar uma coisa para vocês, o sucuri deu um bote nele, por muito pouco que não pegou, viu? Sucuri de uns 7 metros, 6 metros, não é brincadeira não. É um lugar que as garças ficam ali, ó, e a gente viu que é o lugar que as garças ficam pegar lambari, e ele tava de tocaia para pegar a garça, no que ele levou a mão assim, o facão para limpar um buraco, pescar traíra ali, ela veio e deu o bote. A sorte que ele se esquivou para trás e eu tava aqui perto e eu vi. Quase que ela pegou ele. Então a gente não vai entrar mais na água não, ficar de bota aqui fora, ó. Ficamos assustados. Isso foi de dia, tinha sol ainda. Vamos tomar muito cuidado com esse tietê aqui que é traiçoeiro, hein, gente? Pelo amor de Deus. Aê, galera, saiu uma bitela aqui. Opa. Olha aqui, moço. Eu tinha pegado uma e tirou outra, ó. Ó. O tamanho dessa traíra, ó. Essa é boa, ó. Saiu mais uma jumenta aqui, velho, ó. Aí, galera, ó. Essa foi o Vando que pegou, olha que traíra. E não, fala, Vando, aqui pega. Olha, coisa linda de traíra, galera, ó. Escapou, velho. Perdeu uma bitela lá, companheiro. Perdeu uma bitela ali, ó. Bem no ponto do sucuri. Ali que ele viu o sucuri de dia, galera. Não é brincadeira, não. Mesmo ali onde ele perdeu a traíra. Eu tô aqui, ó. Peguei uma ali atrás. Tá devagar, hein. Capivara tá andando lá, galera. Do outro lado. Tornei pegar uma, galera. Aí, ó. Não dá pra filmar pescando, que tá meio difícil. Mas vou filmar sortando, pessoal. Aí, ó. Ó. Tá? Ó. Olha lá. Foi embora. Aí, ó. Isso aí. Vamos preservar. Vamos sortar peixe pequeno. Peguei outra aqui, vou sortar, ó. Ó. Escapou da mão, ó, ó. Olha, parou ali, ó. Tá vendo ela, velho? Ó. Olha ela aí, ó. Obrigado! Aqui, galera, ó.
Fazer a soltura aqui da bichinha, ó. Escudo aqui. Vai embora. Vai embora. Olha lá. Uhum, pessoal, mais uma. Mais uma, ó. Galera, vou fazer a soltura de mais uma aqui perto da churrasqueira, ó. Olha que churrasqueira que tá isso aqui. Ó, vou fazer a soltura de mais uma aqui, ó. Ó. Vai com Deus, tá? Ó. Olha! Pelo amor de Deus! Na hora que ela percebeu que ela tava dando gelo, foi um canudo. Não, a água tá boa. Não tá gelada não. Agora à noite a água dá uma esquentada, galera. Fica boa a água. Já pegou várias traíras, agora nós vai comer. Ó. A linguiça mista, tá meio vermelha, mas é linguiça mista. E olha que noite bonita, olha a lua lá, ó. Agora ela escondeu atrás da nuvem, mas ela tá ali ainda, atrás da nuvem, ó. Duas luas, uma dentro do rio e a outra no céu, ó. Lua cheia vem levantando lá, ó. E a grilaiada fazendo a orquestra deles aí, ó. Agora são exatamente 8 horas e 35 minutos. Ó, os passarinhos então alvoroçados. E é isso aí, né? Vamos comer uma linguiça ali, pescar mais um pouco. Beleza? E tá esfriando porque mês de junho, né? Daqui a pouco nós temos que partir, tá esfriando. Aqui, ó. Agora eu vou comer um lanche, pessoal, ó. Ó. Já comi um. Eu vou comer mais um, ó. Bom, pessoal, a pescaria foi boa, tirando o susto do sucuri. Estamos subindo aqui agora, morro acima, para ir no carro para a gente ir embora. Uma caminhada aqui de uns 5 minutos, 10, um pouco mais. E agradecer novamente a Deus pelo dia de pesca maravilhoso, pela proteção, pelo alimento, pela saúde. E agradecer a vocês que estão assistindo aí, beleza? Deus abençoe vossos lares, vossas famílias, que nenhum mal venha afetar vocês, tá? Fiquem com Deus e até a próxima. Não esqueça de deixar o like aí, deixa um joinha pra nós aí se gostou e compartilha aí pro pessoal, beleza? Tchau, fica com Deus.